E amigas, estamos agora com o terceiro vídeo. Vocês já aprenderam a fazer a pele. Bruna, cadê a Bruna? Bruna, tá com vergonha de aparecer? Você tá parecendo fantasminha camarada, meu bem? Ah, eu tô precisando de um blush. Eu acho que o mais interessante são os olhos. Ai, sim. Olha tudo na maquiagem, não é? E aí, o que, que você vai fazer de olho? Então, eu já sou praticamente uma drag, né? Eu vou fazer um olho mais escuro, um olho pra noite, um olho mais pretão, mas nada assim possível de fazer em casa, um olho mais esfumado. Você. É, lembrando que é assim, beabá da maquiagem, vou fazer uma, tô fazendo uma maquiagem em dia, né? É muito difícil a gente que ama maquiagem fazer uma maquiagem em dia, fraquinha, nude, é muito complicado. Mas é uma maquiagem em dia festinha, uma maquiagem em dia alegrinha, né? Uma maquiagem mais elaborada. Então, vou fazer um côncavo, a gente vai ensinar o que é isso, como enxergar o côncavo, que eu acho que todas têm muita dificuldade, a não ser aquelas que já maquiam muito bem, né? A parte da pele foi bem completa, dá pra perceber bem a cobertura, mas o olho é o mais fantástico da maquiagem, é o que mais chama mais atenção na maquiagem, né? É o que dá pra brincar. É, realmente, o que aparece, né? Pelo menos é o que eu tenho de mais bonito, né, querido? Então... Eu não puxei o papai. Pois é. Quem vai primeiro? Para o ímpar. Para? Ímpar. É. Ah, então ganhou o dia. Vamos lá então para maquiagem dia olho. Bom, agora falando de olhos, eu preciso analisar, né? É, o meu olho tem um espaço bom, né? Ei, Bruna, e se eu tivesse cheia de pelinhos na sobrancelha, o que, que a gente ia fazer? Não façam, amigas em casa. Controle. Aliás, eu acho que vocês deveriam esconder tesourinhas de unha, alicates, pinças principalmente. Pinças, né? Tesourinhas. Eu acho então que a gente pode recorrer agora a uma grande dica de sobrancelha e também de buço, né? Porque eu tenho alguma lanugenzinha fina, minha marca também tem alguns pelinhos. Ah, passa lá com o bigodão. Não, obrigada. Então vamos às dicas de sobrancelha e buço? Vamos. Então vamos lá. Amigas, agora eu vou ensinar para vocês algumas dicas de sobrancelhas, não sobrancelhas, sobrancelhas. É, a principal dica que não dá mesmo para esquecer é não fuçar, não mexer. Nasceu um pelinho, achou que tá fora do lugar ali, tem que tirar? Não, não tem que tirar. Porque, às vezes, um pelinho que você tira mais de uma vez, de repente ele não pode nascer de novo. Aí que a sobrancelha fica toda falhada, toda detonada e não tem mais jeito. Então, o mais legal é você confiar no profissional, num bom profissional e deixar que ele faça. Você vai observar algumas coisas importantes, alguns ângulos que eu vou ensinar aqui, mostrar para vocês terem uma noção se sua sobrancelha está no formato harmonioso, se está no formato legal para o seu rosto ou não. É, uma dica também que eu acho interessante, que é a maioria das pessoas reclamam assim comigo, às vezes na hora de fazer a sobrancelha, que os pelinhos estão caindo muito. Então, o que eu geralmente falo para elas é estar sempre escovando, penteando bem a sobrancelha todos os dias para poder fazer a renovação celular. Que aí você está retirando as células mortas e está penteando mesmo, estimulando a circulação sanguínea para a pele conseguir renovar e nascer novos pelos. O formato mais harmonioso da sobrancelha tem que vir fazendo uma reta, tanto em cima, aqui, quanto embaixo. Ela segue assim, reta. E aqui ela vai descendo, fazendo um ângulo, fazendo uma curva bem sutil, bem suave. Ela vai descendo. Esse é o formato mais harmonioso. Embaixo é a mesma coisa. Ela segue retinha daqui do começo até no final, até aqui no comecinho do ângulo. E aí termina. Aqui, no começo da sobrancelha, ela é naturalmente mais rala. Então, na hora da gente dar uma
dar um destaque maior para a sobrancelha, é importante que a gente deixe mais suave aqui no começo para não ficar aquela coisa muito marcada, muito artificial. Senão fica aquela maquiagem muito pesada. A sobrancelha é como se fosse a moldura do rosto. Se a sobrancelha não tá legal, a gente muda o semblante, não valoriza a expressão do rosto, então é bom sempre tomar cuidado com ela. Depois dessas dicas valiosíssimas da Bruna, né, vale lembrar que mulher de bigode nem o diabo pode. Então uma outra grande dica, né, que nós vamos deixar aqui para vocês é a questão do buço. E a questão do buço é muito séria, porque toda a nossa face é muito sensível. Então quando tem essa prática de fazer o buço na cera, muitas pessoas, ok, beleza, dá tudo certo, mas algumas pessoas não. E com a linha, a técnica da depilação egípcia, nós observamos que os pelos demoram um pouco mais a crescer. E na maquiagem, é imprescindível que você tenha aparado os pelos, caso seus pelos apareçam. Né? Porque se você passa uma base, um pó, acumula resíduo nessa região e estraga toda a sua maquiagem. Principalmente nos efeitos de fotografia. Vamos conferir então a depilação egípcia? Ela consiste de uma linha sintética, simples, comum, mas a técnica em si é elaborada, né? Não é qualquer pessoa que pode estar manuseando, porque se a linha for mal manuseada, pode ferir a pele. E a função dela, dessas pequenas dobras que a gente, esses nós, essas voltas que a gente dá na linha, faz com que ele arranque o pelo pela raiz. Esse pelo fino, essa lanugem, concentrada na região do buço, ou nessa região, ou na região da sobrancelha, essa técnica é muito eficaz. E é assim que ela funciona. Vamos lá? E o pelo vai sendo retirado desde a raiz. Por isso, observa-se que demora de 20 a 30 dias para esses pelos nascerem. E é assim que funciona. Bem, agora eu já sei, né, que eu não vou mexer na sobrancelha. Eu realmente não mexo, eu sempre faço, mas eu já consegui definir um desenho para minha sobrancelha. Minha correção de sobrancelha vai ser muito pouca. Algumas pessoas corrigem a sobrancelha antes de tudo, e eu acho que isso é um equívoco, porque ainda mais se tratando de uma maquiagem dia, né? Uma maquiagem dia, você tenta valorizar o que há de natural, né? Até para aproveitar a luz do sol, a luz do dia, que é uma luz bem mais forte que a noite, né? Quando nós maquiamos para a noite é muito diferente. E eu já tenho minha sobrancelha desenhada, feita, né? E eu vou fazer isso no fim. Agora o que eu preciso delimitar mesmo no meu olho é o que é o côncavo. Quando os maquiadores falam côncavo, côncavo, e você fala, o que é isso, né? De comer ou de beber? Não é nenhum dos dois. Côncavo é exatamente a linha que você tem, né, de marcação, ou seja, quando você se enxerga de frente, quando você se olha de frente, né, e você vê essa linha profunda, não é a saliência. A saliência nós temos aqui logo abaixo da sobrancelha, né, a nossa pálpebra toda, e essa reentrância é o côncavo, ou seja, o meu côncavo está delimitado aqui. É exatamente a marca do globo ocular mesmo, né? Só que aí vem a pele, que já vai caindo um pouco, então na maquiagem a gente tem que saber disfarçar isso. Eu, por exemplo, minha pele, minha pálpebra já começou a cair um pouquinho. Então quando eu me olho de frente, eu tenho que saber onde a minha sombra vem. E é o primeiro passo da maquiagem, eu acho que de toda maquiagem, é delimitar o côncavo. E a gente faz isso com uma sombra marrom. Eu já vou usar o marrom do côncavo da minha maquiagem, que é um marrom meio furtacor, né, desse meu estojo. Ele dá um brilho meio mosquito, né, varejeira, não sei, uma coisa estilo assim. Estilo varejeira. Uma coisa assim. E o legal do marrom, que eu gosto de passar essa dica, é aquele marrom rosê. E não um marrom muito fechado, ou seja, um marrom mais alegre, um marrom que aceita um rosê, um tom assim, é bem-vindo para o dia. E eu sempre uso meu pincel um pouco umedecido. Então, vou pegar um pouquinho dessa sombra, sempre tiro o excesso. Então, eu vou começar aplicando bem abaixo do que eu acho que é a minha linha. Para quê? Para quando eu esfumar, esse marrom aparecer aonde eu quero. Então não adianta aplicar esse marrom muito aqui acima.
E aí eu já me olho de frente e já vejo um pouco dessa sombra, né? E agora eu consigo delimitar. Nunca pequem pelo excesso. É horrível. Agora eu arrumei uma assistente ótima para ficar segurando a sombra. Carrinho legal. Olha que carrinho legal. E o ideal é realmente que vocês se maquiem. Aquela dica que eu dei. Porque no momento que for oportuno, você vai fazer uma boa maquiagem, uma lindíssima maquiagem. Agora, vou ligar um pouquinho aqui nesse cantinho. E agora no outro cantinho. E já vou aproveitar o restinho que tem no meu pincel para fazer esse cantinho aqui. Bem, agora eu já tenho um côncavo. Aliás, eu já tô começando a ficar bem bonitinha, né? É, melhorando. E eu gosto deste pincel para esfumar. Ele não é dos mais macios, mas eu consigo delimitar melhor o meu côncavo, não esfumar demais. Aliás, o tema é esfumar e não esfumaçar. Então agora, o que eu vou fazer? São pequenas batidinhas, batidinhas mesmo, mas que eu arrasto um pouco dessa sombra para fora, levantando. Lembra que eu disse que eu deveria aplicar essa sombra a menos? Agora ela vai para mais. Mas, pelo amor de Jesus Cristo, nunca cheguem nessa linha, ou seja, abaixo da sobrancelha, que é a linha de iluminação da maquiagem. Fica horrível, horrível quando você não vê separação entre o olho e a sobrancelha, que fica aquela sombra uniforme de uma cor só, principalmente com brilho. E eu aqui, no caso, estou usando um brilhozinho. E continuo esfumando e olhando. E faço o esquerdo e olho. Agora eu acho que eu já tenho um côncavo legal, né? E o que eu vou fazer agora? Eu vou iluminar o meu canto interno e aplicar a minha sombra mais clara. E a sombra que eu vou escolher para fazer uma composição com esse marrom mais rosé é essa, uma sombra rosada. Eu chamo de cor de lingerie, sabe aquela lingerie da vovó? Então, eu sempre molho um pouquinho o pincel, tá? Tiro o excesso e agora eu vou aplicar então. E agora eu vou aplicar exatamente nessa região onde a minha sombra marrom não existiu, onde ela foi esfumada, ou seja, esta região. E agora eu vou iluminar com sombra seca. O que seria uma sombra seca? Uma sombra mate que não tem brilho, que no caso agora eu vou usar a sombra branca. E essa sombra tem que ter muito cuidado, e eu vou usar ela com um pincel um pouquinho molhado. Muito pouco. Pego muito pouco dessa sombra, limpo o excesso e vou para o canto interno do meu olho. E agora, para o outro canto. Agora eu venho um pouquinho aqui embaixo, na minha linha. Aqui vai ficar um pouco mais exagerado, porque eu vou utilizar do cotonete para tirar todos os excessos. E agora, com muito pouco do branco, eu já vou dar uma pequena iluminada, mas assim, sem marcar, porque fica muito feio aquele branco muito marcado, principalmente dia. Então tudo na maquiagem dia tem que ser muito medido e muito acomedido. E esse, vocês viram que eu usei o mesmo pincel para maquiagem toda, praticamente. Ele é um pincel que é possível até esfumar com ele. Outra dica do iluminador. O iluminador, ele deve se concentrar na parte alta da sobrancelha, que é o pico, né? Aquelas linhas retas que a Bruna falou, lembra? A gente tem o ápice da sobrancelha. E é nesse ápice que você deve sempre aplicar a primeira pincelada. Para quê? Para que ilumine seu ponto alto. E agora eu já posso partir para um lápis, né? Porque para o meu olho vai ficar bem legal.
Eu vou usar um lápis preto mesmo, não vou usar um marrom. Mas vai ficar uma maquiagem digna do dia e não uma coisa muito forçada. Eu gosto muito do lápis da Catharine Hill, é um dos melhores pra mim, já experimentei vários. E eu acho que ele fixa e não borra, aquele lápis que no final do dia você já tá escorrendo, é muito feio. Aí acaba que a pessoa tem que retocar a maquiagem durante o dia, aí não funciona. Não. Né? Então eu vou aplicar no meu canto interno. Agora a tarefa mais difícil que todas choram, né, na hora da maquiagem, que é aplicar o lápis nessa linha de dentro, né, na linha d'água, na marca d'água, mas só que do cílio superior, Bruno, isso é tenso, né? Então agora vocês vão ver uma acrobacia. Vamos lá. Eu vou aplicar de cá primeiro. Vou suspender, mas na realidade eu vou fechar, tá? Eu começo a aplicar. Eu sei que eu tô aplicando em cima. Eu não consigo ficar de olho aberto. Mas eu apliquei em cima. E o lápis, quando ele falta em cima, eu acho que fica um vazio na maquiagem quando a pessoa olha e você vê de baixo e tá faltando o lápis. E tem às vezes o lápis só embaixo. E outra dica do lápis. É, eles falam que diminui. Diminui o olho quando ele é aplicado só dentro do olho. Mas quando ele é aplicado fora, não. E agora eu vou fazer dentro e fora, não. E agora eu vou fazer um delineado, aproveitando a base interna e trazendo esse lápis para o canto. Para ficar uma linha bem suave, sem marcação, e pronto. Agora lembra que eu disse sobre o esfumado que está saindo, às vezes um pouco do desenho? Então a gente sempre limita a sombra dentro do olho, né? Dentro da linha que você está olhando. Então se sair um pouco fora, que não foi o caso aqui, o que eu vou fazer? Vou posicionar o cotonete nessa posição e vou trazer limpando os excessos. E isso pode funcionar até com corretivo também. Meus cílios já são longos, né? E assim, eles já são curvados, eu não preciso de curvetes. Mas eu vou orientá-las com relação ao primer, né? O que é ele? Ele é uma base com fibras, com pequenas fibras, que vão fazer o que no seu fio? Elas vão aderir o seu fio e vão engrossá-los, né? Ou seja, por isso promete o volume. E depois esse branco some, ele fica bem mais transparente, né? Some e fica muito mais natural. Embaixo eu não vou aplicar. Um rímel que eu gosto muito é esse da Dior. Ele é um luxo, né? Ele gira para os dois lados e eu consigo aplicá-lo, né? Tanto em cima quanto embaixo. Só que ele é à prova d'água. E para minha maquiagem dia a dia, eu não utilizo rímel à prova d'água. Isso é uma dica bem interessante, acho que a Bruna também concorda, né, Bruna? O que você acha de rímel à prova d'água todos os dias? É complicado, porque o rímel à prova d'água é muito mais difícil de remover, né? Isso. Então, na hora que você vai tirar o rímel, você acaba removendo junto os cílios que você tem, né? Aqui já está secando, já está ficando um pouco mais transparente. Eu vou usar uma máscara comum, né? Daquelas que você toma banho e elas borram. E aí eu vou aplicar primeiro em cima, aí você precisa se posicionar de maneira que você não borre. E passa com calma. Passa com calma. E o que que acontece? O rímel, ou a máscara de cílios à prova d'água, ela realmente vai acumulando, ela cola muito no pelo, no próprio cílio. E às vezes nem no banho a gente consegue remover, nem com demaquilante. Eu, quando usava diariamente, perdi muitos pelos dos cílios por esse motivo. Então a gente sempre dá a dica de, no dia a dia, utiliza o rímel comum, a máscara de cílios comum. E quando eu uso o primer, eu preciso que ele seque totalmente e que eu cubra totalmente, porque senão vai ficar aqueles pontinhos brancos, né? E é muito feio também cílios colados um no outro. Aqui eu dei um pequeno borrãozinho. O que que eu faço agora?
Máscara de cílios a gente nunca limpa molhada. A gente espera uns minutinhos e depois vem com cotonete. Embaixo. Também não gosto muito, principalmente, rímel à prova d'água, máscara à prova d'água. Aquela pessoa que usa 25 camadas, né? Você olha para a pessoa, só tem plástico colado no olho. E isso não é muito natural, não. E realmente pesa no cílio, viu? Acaba que dá um resultado muito antinatural. Bom, eu verifico para ver se não ficou nenhuma sombra do primer. E vou limpar agora onde eu borrei. Muito simples. Já secou, ó. Então sai com muita facilidade. E a posição correta é que você afaste, né, os cílios da sua sobrancelha. Minha sobrancelha não precisaria de correção, mas eu vou mostrar uma correção suave com sombra. Vou usar um pincel fino, né? Mole um pouquinho a ponta desse pincel. Fino, mas não tão fino. E agora a sombra é um marrom diferente daquele, que é um marrom alegre, mais rosado. É um marrom mais fechado. E vou tirar o excesso na minha mão e já corrigindo a sobrancelha. Para não cometer um erro grave de concentrar logo no início, eu começo pelo meio. E aí depois eu venho dando pequenas pinceladas como se eu estivesse imitando os próprios pelos. Não faço linhas retas em momento algum. Vou aplicando como se fossem pelos, como se eu estivesse desenhando pelos. E aí fica super natural. Começo pelo centro de novo, pelo meio, para que eu não dê aquela primeira pincelada e já deixe aquela linha, que depois eu vou ter que ficar limpando com o cotonete. E vou até o fim. Depois de corrigida, levemente corrigida, eu as pentei. Que o correto é o movimento para cima na base e vem penteando no sentido dela no fim. Pronto. E meu olho está pronto, né? Com pouca iluminação, uma leve sombra de brilho no centro, o canto bem sequinho e um côncavo bem marcado, né? Bem delimitado. Tá pronto meu olho. Eu vou começar a maquiar meus olhos, a pálpebra, cobrindo primeiro tudo com uma sombra cremosa, que é, ela é mais resistente e ela vai funcionar como se fosse uma fita dupla face. A maquiagem, as sombras, todas as outras sombras, elas vão grudar nela e não sai, não sai. Você fica até o final da festa tranquilamente com ela. Eu vou aplicar sem muito medo também, espalhando com o pincel, o mesmo pincel que eu usei para o corretivo. Que é o pincel que espalha bem. Posso vir com o dedo também para ajudar a espalhar. Eu geralmente eu uso mais sombra em pó. É, não costumo molhar muito o pincel, não. Por isso eu preciso de alguma coisa cremosa por baixo para poder dar aderência à sombra em pó. Para ela não ficar caindo no meu rosto inteiro. Como eu vou fazer um olho mais escuro, eu preciso disso. Seria o prime? Seria, é, poderia ser também um prime próprio para essa região, né, dos olhos. Bem, como essa região aqui minha é muito, muito, extremamente oleosa, eu vou pegar um pouquinho de pó e vou passar só mesmo aqui na dobrinha, só para a sombra não vincar. Um pincel de sombra, de aplicar. Eu concentro só mesmo aqui, onde eu costumo juntar. Eu vou fazer uma maquiagem mais escura, um degradê de marrom com preto. Eu vou vir primeiro com a sombra marrom, delimitando o côncavo, como a Vanessa fez também. E eu vou vir, como que eu vou enxergar meu côncavo. Eu empino meu nariz, assim, dou uma admitida mesmo. E aí eu consigo enxergar, olha, essa linha
esse fundinho aqui do olho. E aí eu posso encaixar o pincel, tá vendo? Eu encaixo o pincel bem no fundo e vou fazendo movimentos circulares espalhando a sombra. Fazendo zigue-zague e espalhando a sombra. Vou concentrando ela de fora para dentro. É legal também vocês repararem bem na iluminação do local. Aqui, por exemplo, dá para ver que aqui está um pouquinho mais claro do que aqui. Então é legal, você pode fazer uma sombra para tentar conseguir diminuir um pouco essa diferença de luz. Estou usando um marrom mais quente, como o da Vanessa. E aí, essa sombra marrom, como eu vou fazer um olho mais escuro, eu vou depositar ela no resto da pálpebra também. Só quero deixar essa parte aqui um pouquinho mais clara, que é o meio mesmo da pálpebra. E esse pincel, ele é bom que ele é bem macio, então eu consigo espalhar ela bem, de uma maneira bem uniforme. Ele é grandinho, eu não preciso ficar 10 mil anos aplicando sombra, não. É legal, você pode utilizar o próprio pincel para você saber até onde você pode ir com a sombra mais escura, até onde você pode ir com o côncavo. Se você pegar a parte de baixo do pincel, ele vai te dar mais ou menos uma noção de até onde você pode vir. Você encaixa isso no final, na sua sobrancelha mesmo, que você vai ter uma noção, tá vendo? Você tem que deixar um espaçozinho mais ou menos da largura desse pincel, para você aplicar a sombra iluminadora, porque a sombra escura é para dar profundidade. E aqui eu não tenho profundidade, aqui é a parte mais alta do meu olho, então eu quero dar profundidade aqui e não aqui. Ela vai sumindo, eu não quero nada marcado para não ficar parecendo aquela maquiagem geométrica. Para fazer o pretão, o esfumado preto, eu uso uma sombra em gel, que ela é resistente à água, não vai borrar, não vai escorrer. Eu não vou ficar parecendo um panda no final da festa. Então, eu com o pincel de esfumar lápis. Eu já aplico e já esfumo, que é muito mais prático, muito mais rápido. Esse pincel, ele é firme e é pontudinho na ponta. Então, é ao mesmo tempo que ele é firme, ele é macio, ele não vai machucar minha pele, porque eu vou precisar entregar um pouquinho mais de força e fazer muito movimento para poder dar um efeito bem esfumado. Eu levanto bem o rosto, encosto a minha mão, apoio a minha mão na minha maçã, no osso zigomático, puxo um pouquinho e lá vou eu. Eu quero fazer um olho mais escuro, então eu não preciso ter muita preocupação. E a mesma coisa eu faço embaixo. Aqui eu tô aplicando na linha d'água, mas eu tô ultrapassando um pouquinho a linha dos cílios, para fazer um olho mais escuro mesmo. Eu venho com cotonete e vou tirando a marca. A marca do traçado mesmo do delineador. Esse produto é uma boa porque ele você pode usar como delineador, como lápis, como sombra, se você souber esfumar ele bem. Tá vendo? Eu posso fazer, juntar aqui, ó, e fazer um cantinho mais escuro. Eu venho com o pincel mais firme, esfumando a sombra preta que eu depositei aqui no cantinho. A dica para esse produto, gente, é você não deixar secar. Porque como ela é muito resistente, se você não esfuma na hora, corre de você não conseguir esfumar mais. Mas eu consegui. Aí fiz o olho pretão. Aí fiz o olho mais escuro, na verdade, né? Se você quiser fazer um olho mais escuro ainda que esse, você pode depositando a sombra preta e subindo um pouco com esse traçado preto que tá aqui. Eu vou só subindo um pouco mais o preto. Vou fazendo um degradê mais, com mais preto. Cobrindo o marrom com preto.
Mas lembrando que eu tenho que chegar com preto só até o côncavo. Aí agora eu vou acertar a sobrancelha. Primeiro eu faço mais ou menos, eu visualizo aonde ela está falhada. E eu vou preencher mais, eu vou aplicar mais lápis aonde ela está falhada. Se aqui é mais escuro, eu não preciso depositar muita sombra ou muito lápis aqui. Senão eu vou acabar escurecendo ainda mais essa parte. E essa parte cá vai ficar ainda mais clara, vai realçar mais ainda a falha que eu tenho. Então você vem consertando os defeitinhos. A mão tem que ser bem leve, né? Muito leve, muito leve. E tem muita gente que acha que isso tudo aqui, ó, essa parte mais clara, é falha, mas não é falha. A sobrancelha é naturalmente mais rala aqui, até mesmo por uma questão de circulação sanguínea. Agora eu vou pro curvex. Meus cílios, ele é grande, ele é comprido, porém ele é muito reto. Para dar efeito de um cílios mais longo, eu aplico bem curvex e consigo disfarçar um pouco. O que, que eu faço? Eu empino mais o nariz. A maioria da maquiagem, a maior parte da maquiagem, é legal você fazer levantando mais seu rosto para você conseguir visualizar mais tudo que você está fazendo. Eu encaixo o curvex no côncavo, pego os cílios e vejo se está tudo ali. Se o cílio está todo ali dentro, nessa parte metálica, eu consigo visualizar. Aí eu aperto, vejo se está beliscando, se não está. Eu posso soltar, piscar um pouquinho, porque senão o olho começa a lacrimejar demais. E eu vou apertando, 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 apertando. Aperto, solto, aperto, solto, aperto e solto. Que aí eu consigo o efeito. Não precisa ter medo que não vai quebrar os cílios. E é importante também falar para não esquentar o curvex. Tem gente que gosta, acha que dá mais efeito, segura mais o curvex. Não é isso. Não, segura mais o dobrado mesmo que ele faz nos cílios. Não é isso. O curvex, o que segura o curvex é você aplicar ele antes da máscara. Procurar quando você estiver aplicando a máscara, não depositar tanto na base dos cílios. Porque se você deposita na base dos cílios, você pesa os cílios e ele acaba descendo. Por isso que tem gente que passa, põe o curvex, aplica o curvex e de repente fala, ai, não adianta, 5 minutos depois já não tem nada. E uma coisa também, dá até dó quando eu vejo alguém aplicando o rímel, aí pega essa pontinha aqui, ó. Olha essa pontinha que legal, tá cheia de rímel, lotada de máscara para cílios. Ao invés de eu pegar e fazer assim, ó, limpar aqui na boca da máscara, eu pego e deposito isso tudo. Eu faço uma lambança nos meus cílios e venho separando com a escovinha. Eu consigo depositar mais produto, não preciso ficar naquela coisa de camadas e camadas e camadas. E eu aplico muito mais na ponta dos cílios do que na raiz. Se eu vejo que ficou muito acúmulo, eu pego a escovinha e faço assim, ó. Pronto, tirei o excesso. E já separei os cílios e venho e faço de novo.